Adelinha, você acredita? Eu tô voando! Ela já tá aqui. Já estamos no avião. E ó, a gente pegou um lugar no meio. Olha só. Aqui, ó, já estamos prontos, agora nós vamos comer nosso jantar delicioso, né, amor? Temos nossa televisão. Como a gente vai ver isso aqui? Ah, vai amanhã, na casa da vovó. Amanhã na vovó a gente escova o dente, né? Então agora nós estamos no avião. Ah, tem banheiro aqui apertadinho, mas tem, tá? Estamos no avião lotado, bem cheio. E estamos no meio, é. Aqui, ó, nós estamos no meio, pequeno aqui. E a gente colocou o Minions pra gente assistir. Ah, só que nós estamos esperando chegar o fone de ouvido, né, amor? Nós compramos Chick-fil-A pra comer. E daqui a pouco eu vou encher o colchãozinho inflável que eu comprei pra ela, pra gente colocar aqui no meio das pernas, né? Pra dormir, porque quase 9 horas da noite, né? Então tá. Então quando chegar em São Paulo, a gente chama vocês. Beijo, galerinha. Fala beijo, galerinha. Quando chegar no Brasil, a gente conversa. Beijo! Puxa a máscara para ligar o fluxo de oxigênio e coloque a sua compra em prensa. Coloque a máscara primeiro em você. Usar máscara e sempre põe, né? Mas não vai precisar, não. Outras pessoas. Close to like mais que tu. Time is barely on our side.
Belo Horizonte, amor. Agora nós vamos, né? Finalmente. Yeah. Deu uma confusão, né, amor? Não achamos sua cadeirinha. Demorou muito pra gente tentar achar. I think someone else took it. Por que, amorzinho? Porque não tava lá, né? Tomara que não, né, amor? Mas aí quando a gente chegar lá no aeroporto em Belo Horizonte, a gente vai tentar conversar com o pessoal da Azul e ver o que, que a gente faz, né? Nós vamos achar, não preocupa. Agora só na janela, porque no outro voo a gente tava no meio, então foi meio ruim. Tava no meio, então foi meio ruim. Agora aqui nós estamos na janela. Mas aqui é um voo doméstico pequenininho. Obrigada. Aí, vamos embora decolar.